Hi, we all know how competitive a Cristiano Ronaldo, and it's the first tournament for him not scoring Christian in the no. group stage. Any impact uh, for that in the team or the environment still healthy, and everyone wants him to be back and score again. Qual é o impacto <coughs> impact. uh, no. Cristiano vive de gols. Is é, é um facto. Uh, mas, Vocês já viram a disponibilidade dele é, em campo para poder ajudar a nossa seleção. É incrível. É, é o jogador com, com mais minutos na nossa, na nossa equipa, com 39 anos, por isso está é, muito bem ele. É, vai estar tá muito bem para essa, essa fase final do Europeu e espero que... Espero não ter um, Certeza que ele nos vai dar ainda muitas alegrias.